criação aí penosa. Não precisa de chover ontem, mas não choveu não. Eu estou bem. Falei com quem aqui, isso aí vai dar umas pancadas de chuva aí, mas é chuva de verão. O vizinho lá que mora. Hoje está com cara que vai esquecer. Subida mesmo lá que a gente tinha que entrar. Tinha que ter posto a reduzida ali e subido lá. Ali pra cima, ali diz meu irmão que ali pedreiro tem um. Tudo pro lado das pedrinhas, pro lado do paraíso ali. Aquele lá no Botafogo. Isso. Aí já tem uma lavourinha. A lavoura aí deve ser bingela. Bingela, né? Lavoura por aí. Você faz o mundo ficar gravado. O gado aí tá. Acho que gosta de ficar dentro da água. Aí não tá nem aí. Saiba ali. Naquele alto lá, vai virando um pouquinho lá do Asa Branca, de Pedra Capela Amortoada, para ver que lá é iluminado de noite. Um bocado adianta, uma vez que eu vim a pé aqui para dentro, mas tem um bocado de tempo. Você andava pra caramba, hein?
Aquela época não tava o pé quebrado, não. Eu vim aqui pra dentro, aqui na lavoura, pega. Só vim até aqui embaixo. Preciso mais pra cima um bocadinho. Ih, mas tem muita raça de homem. Meus pais e minha mãe eram vivos naquela época. Pedra branca. Pedra branca. Fizeram até uma. Ele ia pra onde? Pedra branca é pra cá, né? Fizeram ali, vai pra onde? Deve ir pra cima, pra algum sítio ali. O negócio é assim. É uma pedra perigosa aqui, hein? Acho que parente. Pô, tem bonitinho? É. Falando, cara, tá ali a plaquinha do terreno dele ali. Pessoal, pelo menos aqui é legal, né? Quando organizadinho, puseram a plaquinha pra ele saber pra onde passar. Ia cortar cabelo, tem que fazer uma barba, que ele só ia embora logo 5 horas da tarde. Vai plantar muito de milho desde lá. Eu acho que tem um. Da vaca tem um bezerro, aí vai, vai só criando. Reforça o orçamento no final do ano, né? Igual o Jacutinga, cheio de pilão ali, ó. Entrando no mata-burro assim é bom que não precisa parar para abrir porteira. Agora o Jacutinga ali, que abrição de porteiro, hein? É muito não, Fausto. Tô... Lá tem muita porteira mesmo, eu não gosto de abrir porteira. Ih, eu detesto estar abrindo porteira. Quantas quatro só? Transportar a mandioca lá.
Sobrinho tá lá em Curitiba, diz que é bem longe, hein? Aqui lá dá 1.200 quilômetros. Curitiba é pra lá de São Paulo? Depois de São Paulo. O quê? Ah, vamos agora, vou descansar uns dias. Pois é, cara. Vai deixar o GP lá. As coisas. Esse ano que nós estamos aí. Vai. Poxa! Não foi lá pra nada, não. É a vida, né, cara? É. A gente não pode adivinhar o futuro, ainda bem, né? Imaginou que a gente já tá andando no meio desse mato aqui assim. Pessoal no carro me vê assim, sabe que ele me conhece, viu passando. Aí veio o carro parado ali. Mas o carro vai pra onde? O carro parado ali, o carro. Fico olhando. Né? Vamos subir com um drone, pastor. Não mata, hein? Casinha do cara ali. Vem pra cima, Arthur. Eu tava na marinha, não sei. Eu tava perto de aposentar. Ah? Eu e o papai também. Só que eu não vi mais, né? Mas tava na prata. Era bonito. Então. Que situação. Que desgraça. Que a outra não sai direito não, certo? Se botar uma musiquinha não dá pra ouvir nada, mas essa aqui essa grava aqui, tudo. Essa aqui é quieta. Aproveitar que tá, deixa eu dar um...